Oi galerinha, meu nome é Bernardo, se inscreve no canal e deixa o like. Hoje eu vou te mostrar como tira o brinquedo da slime. Primeiro, pega 2 colheres, começa a fazer isso. Aí depois, você dá uma raspadinha assim com a mão. Aí depois você vê se aqui tá com slime. Aí completa. Aí você lava.